Palmeiras já passou por momentos de crise, principalmente em 2013. No ano, o clube disputava a Série B, além de enfrentar uma grave crise financeira e de precisar de reforços para o elenco. Foi nesse momento que o atual técnico do Flamengo, Jorge Jesus, ajudou o time paulista. Em entrevista, Gilson Kleina revelou que o comandante rubro-negro, que na época estava atuando no Benfica, facilitou a ida de dois jogadores importantíssimos para o Palmeiras na conquista da Série B de 2013. São eles Allan Kardec e Felipe Menezes. De noite em casa, eu ligava o notebook e ia acessar os elencos dos grandes clubes de fora. Colocava alguns no papel, mas era sonho, até que eu vi o Kardec. Ele não tinha minutagem, não era relacionado para as partidas e eu vi que ele poderia nos ajudar muito. Passei o meu nome para a diretoria e pedi para que eles me contactassem com Jorge Jesus. Ele me atendeu no mesmo dia, me apresentei e que gostaria de falar sobre o Allan Kardec. Ele só me fez uma exigência, que gostaria que eu levasse também o Felipe Menezes. E assim ele liberaria o Kardec, disse o treinador do Palmeiras na época. Pelo clube paulista, Allan Kardec fez 29 partidas em Brasileiro e Copa do Brasil e balançou as redes em 14 oportunidades.